É, beleza. Então, tá, vim aqui mostrar pra vocês a maior gameplay de Left 4 Dead em todo o planeta Terra. Mostrar como um grande homem, como se joga esse jogo de verdade. Pronto, eu vou só pular isso aqui de tanto faz. Deixa eu ver um mundo legal. Ah, vai, vou jogar o modo normal. Player. O jogador. Normal. Eles. Sei lá, eu posso. Shopping da Morte é paia. Não sei não. Passou um frio muito grande. Não é Shopping da Morte mesmo. Normal. Então, estamos aqui. Eu vou. Não fale nada. Não diga nada. Apenas aceite. Apenas aceitem qual vai ser o personagem, já que o personagem é um personagem muito incrível aí. Muito conhecido no mundo, claramente. Então não. Apenas não digam nada, apenas aceitem. Enquanto essa desgraça desse jogo não carrega até agora. Vamos começar essa grande gameplay. A gameplay completamente normal de Left 4 Dead. Apenas. Simbora. Hey, I bet he's headed to the mall. There's an evacuation center there. Everybody grab some weapons. I'll lead the way. Try again. Então, simbora, galerinha. Simbora. Então, tô virando claramente. Tô virando. Eita, pega. Oh, não, noob. Knows what I think they Eu tô are. travando. Eu corro, boy. Ô, mano, os boys são muito paia, cara. Não serve pra nada. Me ajuda, pelo amor de Deus. Bora. Eu só tô esperando o especial aparecer. Quando o especial aparecer que esse jogo realmente começa. Ah, susto do nada. Beleza, simbora. Ah, droga, que não abre. Eu sou idiota. Aqui. Oh, reloading! Oh my god. Aqui. Beleza. Eu acho que agora que a desgraça vai aparecer na minha frente, eu só vou levar um pancadão e os NPC vão me salvar. Beleza. Ah, achei que todos que morriam aqui. Nossa, acho que é aqui, cara. É aqui. É aqui. Aqui é onde eu vou morrer de queda. Eu já quase me jaguei. Oh, não! Eita. Ah, o coach amassa. Ô, cuspidor! Então sai, desgraçado.
What? What? Holy shit! Oh não! Ai, muito bicho! Meu Deus! Meu Deus! Cara, o gameplay normal de Left 4 Dead. O gameplay normal de Left 4 Dead. Holy shit! Cadê? Cadê? Ai, meu nariz desgraça. Só pra gastar mesmo. Deixa os NPC, deixa os NPC, deixa os NPC, deixa. Vem, coach, desgraça! Ah, olha. Eita, pega. Queria muito molotov agora, assim, por nada não. And I learned how to shoot a gun before I learned how to walk. White suit Nick. My name's Rochelle. It's great. It's the first time I've shot a gun. Nice work out there. Thanks. Eu acho que eu só vou jogar até chegar na primeira segurança, porque daí vocês não viram nada. Caramba, tá muito escuro. Sei lá, joga ali. Vai que... ajude alguma coisa. Olha aí. Ah, muito bicho, muito bicho. Cookid, man! Não! Não, Cookid! Vocês não estão ouvindo nada, galerinha. É só um jogo estranho. Oh, não! Não! Tá, mano. Gozaram no... Vai, pega a bomba, pega a bomba. Perfeito, perfeito. Eu sou muito pro player nesse jogo. Aí, ó. O cara é muito bom. Tem como não. Aí, ó, primeiro abrigo. Ô, pô, seu desgraçado. E aí, o pai é bom, cara. Tem como não, tem como não. Vai tirando, vai tirando. Aí, ó. Só eu faço corpo a corpo nesse jogo. Não de ruim, dá não. Se fosse só eu, seria, eu acho que até mais fácil. Tá bom, acho que eu só vou parando por Hey, aqui. this man's talking some Valeu. sense. Let's get out of here. Zombie Valeu. apocalypse ain't all that bad.